das músicas passam aqui no programa dos ritmos. Da Doce, o programa que controla tudo. E aí, então, ora isso, este é o momento do programa Tá Doce, edição segunda-feira. Mais um dos momentos marcantes a trazermos boa música. Ouvimos a Jah Prizer para trás, agora a Lisa James também a chegar. Subscrevam-se no nosso canal, confiram os melhores momentos do teu programa Tá Doce e muitas emoções. Já sabem que temos estado a trazer emoções de outros estúdios, tanto estúdios de rádio e também estúdios de música. Muito em breve, muito mais conteúdo no canal Tá Doce TV Moss. Um abraço para todos, uma grande segunda-feira. Boa noite.